Aqui o alface bebi aqui no vaso, vou aqui completar com o substrato, vou abastecer aqui o reservatório aqui. Colocar aqui o meu vasinho aqui, vou fazer uma irrigaçãozinha aqui para ele. As sementes de alface, quando plantadas, aproximadamente de 5 a 7 dias vão germinar, brotar. Mais ou menos de 45 dias a 55 dias, os alfaces já estarão prontos para colher. Para um bom desenvolvimento, é fundamental que os alfaces recebam a luz solar direta por algumas horas durante o dia. Se for possível, deixem em local que pegue sol na parte da manhã. Espero que tenham gostado. Inscrevam-se no nosso canal, cliquem em gostei, por favor. Nós sempre temos ótimos vídeos, ótimas dicas para você aqui. E até a próxima! Aqui é um vaso anti-dengue.